Tá à procura de uma caminhonete super nova? Eu tenho uma Frontier SV Attack 2.5 turbo diesel com apenas 40 mil quilômetros. Esse carro vem equipado com faróis de máscaras negras, rodas de liga leve aro 16, estribos laterais, capota marítima com capacidade de até 1.030 litros, direção hidráulica, kit multimídia com GPS integrado, tração 4x4 reduzida, destaque para câmbio automático. Pareça aqui fazer um test drive, garanto para você que você não vai se arrepender, vai ser a melhor avaliação do seu usado, melhor taxa de juros do financiamento. Indicar veículos, a sua felicidade é a nossa motivação. Vem!